Sábado e domingo, leve sua família e amigos para conhecerem o nosso novo espaço e se deliciar com a nossa comida caseira e passar momentos agradáveis. Contamos com delivery pelo fone WhatsApp 919-8375-6464. Agora estamos em novo endereço, na rodovia Doutor João Miranda, quilômetro 1, número 1794, ao lado da Lulu Gás e em frente à subestação. Este programa é uma produção independente e todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. Olá, boa tarde para você! Hoje é quarta-feira, 4 de janeiro de 2023. E a gente continua com a segunda semana de retrospectiva, depois da primeira no final de dezembro de 2022, agora a primeira semana de 2023, a segunda de retrô. E olha só, na segunda-feira a gente falou das matérias que foram destaques no mês de agosto. Ontem, terça-feira, as que se destacaram no mês de setembro. E hoje vamos falar das que foram destaques também no mês agora de outubro, tá beleza? Inclusive com aquela programação lá do Genipaúba da criançada. E a gente agradece o seu carinho, a sua companhia que já está com a gente nesta tarde maravilhosa. Uma nova semana, um ano novo, que Deus multiplique bênçãos sem medidas na tua vida, até porque no novo ano a gente sempre faz essas petições na virada de ano. Eu posso te dizer, coloque a tua fé em Jesus Cristo, porque Ele vai mudar a tua história e o teu ano de 2023 vai ser um ano profético de realizações. O Alerta Baité, Retrô 2022, já está no ar. Boa tarde. A gente começa a Retrô desta quarta-feira já com uma matéria que foi muito bacana, muito legal. Uma escola municipal realizou um dia de leitura, um momento lúdico muito bacana de aprendizagem. Reveja. Aqui no Centro Educacional Evangélico está acontecendo o piquenique da leitura. Olha só aqui, a professora Marluce segura aqui uma cesta com várias informações. Aqui, ó, farofa de imagens. Nós temos aqui feijoada de texto, salada de frases. Temos também suco de palavras e sopa de letras. Professora, qual o maior objetivo deste piquenique da leitura? Nós sabemos que as crianças estão em idade de crescimento, em fase de crescimento. Então, o que eles mais gostam de fazer na escola é lanchar. Então, hoje nós juntamos o útil ao agradável. Estimular a leitura e a alimentação de forma prazerosa e saudável. Então, nós estamos fazendo um piquenique e, ao mesmo tempo, eles estão lendo. Agora, professora, a gente vê que o mundo vive esse momento globalizado aqui de respeito às redes sociais, né? Esse mundo da internet, mesmo tendo acesso a muita leitura, mas não tem uma leitura de qualidade. Isso, verdade. E a escola, ela precisa estimular essa leitura de qualidade, trazer bons textos para as crianças lerem, assim como as famílias também. Olha, gente, é muito importante a gente ver as crianças aqui, ó. Elas estão estimulando a leitura, como já disse a professora, mas também na hora do lanche, um lanche de qualidade, hoje, devido também a essa ausência. Antigamente, né, até por causa também do número menor de carro, moto em cidade do interior, como de Abaetetuba, as crianças iam para as ruas brincar. Hoje não tem muito isso, é mais o computador, o celular. Então, também aí vem a questão da obesidade, o problema de saúde, tudo isso é abordado. Sim, a gente precisa oferecer o que é bom para as nossas crianças. Então, a leitura de bons textos é um alimento para o corpo e para a alma e para a mente, principalmente. Olha só, é muito importante quando a gente une, né, a questão prazer, trazer de volta o prazer à leitura e também a questão do alimento, a leitura de forma simbólica aqui como um alimento saudável para o conhecimento, porque quem lê pouco tem pouco conhecimento.
conhecimento e não tem diálogo, não tem uma forma de ter uma boa retórica, porque não tem a prática da leitura. Então tudo isso vai somando, daqui a pouquinho essas crianças estão nas universidades e a questão do conhecimento é muito importante, né? Sim, a leitura, ela forma homens e faz bons homens. Então nós estamos começando aqui em uma turma de quarto ano da Escola Centro Educacional. Ele já tem esse estímulo dentro das famílias, nas casas. Então a escola, como ela é uma extensão, a gente precisa continuar com esse estímulo. Tá aí, olha, muito legal. Vamos pegar uma criança, vem aqui você, vamos conversar. Vem aqui rapidinho, tá? Ei, todo mundo aplaudindo aqui. Fica aqui do lado da professora. Como é que é teu nome? Clara. Tem quantos anos, Clara? 10. O que é que tu tá achando aí desse piquenique da leitura? Legal. Tá gostando bastante? Tu tá... O que é que tu já aprendeu nesse momento aqui? Muita coisa. Tipo? Leitura. Na leitura já foi, inclusive, aqui explicado a questão também da comida saudável, é isso? Uhum. Como é que é o teu dia a dia na casa? Tu lê bastante? Sim. O que é que tu lê? Pequeno Príncipe. Tem outros livros também? Tenho. O que é que tu mais gosta, assim, em termos de leitura? Alice no País das Maravilhas. Então são contos, né? Uhum. Aqui na escola, tu gosta de ler o que mais? Eu leio os livros da escola. Então, ao teu ponto de vista, Clara, a escola está de parabéns por estar fornecendo esse momento às crianças. É isso? É. A escola está de parabéns? Tá. Então, que mensagem você deixa a outras crianças que nem você, estimulando a leitura? Leio bastante em casa. Tá certo, olha a cara da Clara, bem tímida, mas isso que é mais importante é a timidez também, né? Isso faz parte porque a leitura faz com que as pessoas percam também a timidez, né, professora? Isso, verdade. Através da leitura a gente pode muitas coisas, né? Inclusive perder a vergonha e falar em público, aprender a usar as palavras. É por isso que nós estamos aqui hoje com essa atividade. Então tá aqui, muito obrigado pelas informações, professora. Olha só a criançada... Que legal, hein? Foi o piquenique da leitura. Olha o recado agora da Estrela Assistência Técnica. Aquele seu aparelho televisor ou aparelho celular que não está funcionando, leve lá agora mesmo. Estrela Assistência Técnica. Boa tarde, meu amigo. É isso aí. Hoje o recado é para você que está nos assistindo e tem um grande medo de levar o seu equipamento em uma assistência técnica. Porque muitas vezes você já levou e ficaram com a sua peça, colocaram uma peça que não é original, similar, depois de 4 meses deu problema, enfim. Hoje você é uma pessoa que tem maior medo de levar o seu equipamento na assistência técnica, mas presta atenção, aqui em Ubaitetuba nós estamos com a Estrela Assistência, faz parte de um grupo grande de assistência técnica, oferecendo o melhor serviço, com peças originais, garantia de 10 meses e você ainda pode pagar em 12 vezes sem juros. Meu amigo, você está pensando o quê? Ainda vai levar o seu equipamento numa assistência técnica que não te dá garantia? E outra, nós somos autorizada da Samsung. Você pode estar trazendo o seu equipamento em garantia. Não só isso. Se você não tiver tempo, nós vamos buscar na sua casa. É Estrela provando que é muito melhor você consertar do que comprar um novo. Estrela Assistência Técnica. O mês de outubro também foi marcado por inúmeras operações, inclusive no bairro da Angélica. Veja só. Nas últimas 48 horas, circularam nas redes sociais informações de que a Polícia Militar estaria mandando fechar comércios no bairro da Angélica, tudo por conta de uma suposta ação de criminosos ali. Nós viemos até o 31º Batalhão da Polícia Militar para conversarmos com o subcomandante, o Major Silveira, acerca destas informações e de outras. Veja só. Nós, junto com a Polícia Civil, estamos nessa batida no bairro, né? De fazer essas operações desde o sábado. E durante essas operações teve as intervenções. E diante disso, né, ocorreu na cidade muitos fake news, né?
dizendo que a polícia determinou, né, o toque de recolher, mas isso não tem nada a ver não, viu? Não tem nada a ver com a polícia militar, isso foi muito fake news, ao contrário. Essas operações aí são organizadas e foram estudadas pelo 31 Batalhão, pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, e está rolando aí essa semana toda aí, e se Deus quiser, e tem grandes frutos, né? Inclusive teve já apreensões de tráfico de drogas, prisões, e a gente vai continuar lá atormentando a bandidagem nesse bairro aí. E também em outros locais na cidade. É normal, quando a polícia está muito presente num bairro, os criminosos migrarem para uma outra localidade, como uma forma de bolha. Se isso aconteceu, se está acontecendo, é muito importante a participação da população, né? Não, com certeza. A gente pede para a sociedade, né, em geral, de Abaetetuba, continuar a nos ajudar, porque ela tem nos ajudado, a ajuda dela tem sido bastante gratificante para nós. E a gente espera que essa ajuda aí, porque quando a gente começa a bater no determinado local, eles acabam migrando para outro local. E a população é importante nisso, com informações, né, pelo 190, e que é onde está funcionando o NIOP. E essas informações a gente faz todo um trabalho e faz, onde são descartadas essas operações. Comandante, como o senhor já disse, tem essa parceria muito importante com a Polícia Civil, onde os dois, né, as duas entidades da segurança pública estão unidas em prol de manter a segurança do povo. E sempre vai continuar essa parceria, né? Com certeza. É uma parceria aí com o novo delegado, né, o superintendente. E tem sido realizado algumas operações e você tem notado que tem nós tivemos tido sucesso com essas operações em conjunto. E daqui para frente, até o final do ano, a gente acredita que mais operações serão realizadas e mais ocorrências serão atendidas, e com certeza a população vai se sentir ainda mais segura, como ela já se sente em Abaetetuba. Tiveram resultados essas operações. Esperamos que continue agora em 2023. Hoje à noite tem mega show de prêmios, hein? Novo horário, 7 horas da noite. Ainda dá tempo de você correr e comprar a sua cartela. Hoje vai ser assim, ó. Atenção, minha Abaetetuba! Que tal começar o ano de 2023 com a conta recheada de dinheiro? Só no quinto prêmio dessa extração, o Mega Show de Prêmio vem trazendo 20 mil reais. Isso mesmo, tem 20 mil só no quinto prêmio. E ainda tem... No primeiro e segundo prêmio tem 2 mil reais. Já no terceiro e quarto prêmio tem 3 mil reais. E no quinto e último prêmio você pode levar sozinho 20 mil reais. Isso mesmo, tem 20 mil reais que podem ir direto para a sua conta. E atenção, Abaetetuba, sorteio será nessa quarta-feira, dia 4 de janeiro, às 19 horas. Isso mesmo, novo horário, 19 horas. Garanta já sua cartela com o vendedor autorizado e participe. 2023 será o seu ano. Mega Show de Prêmios, faça a sua sorte brilhar. Não perca tempo, dê um pulinho aqui com a Rosana Lobato, aquela pezinho de coelho, e adquira sua cartela. Ela tem costume de dar prêmio, hein? Mas nós temos vários vendedores espalhados por todo o município. E tem também aquele um, tá bom? Pendurou, ganhou. Isso mesmo. Quando você estiver próximo a bater ali a cartela armada, tá bom? Na última bola chamada, se uma antes tiver, você tiver já pendurado, você com certeza, se ganhar sozinho, é R$1.000 o prêmio. Se forem várias pessoas, serão divididos em partes iguais. Hoje à noite, 7, aqui na Rede TV e também na Band, Mega Show de Prêmios. No programa de ontem, terça-feira, nós falamos sobre a prisão do piloto da lancha Dona Lourdes 2, que foi no mês de setembro. No mês de outubro, o corpo da última pessoa desaparecida, uma criança de 4 anos, foi encontrado em Abaetetuba. Acompanhe. Quase um mês se passou após o trágico naufrágio da lancha Dona Lourdes 2 nas águas barrentas da Baía do Marajó, nas proximidades da ilha de Cotijuba, em Belém.
O incidente provocou a morte de 22 pessoas e causou comoção nacional, tanto pelo ocorrido como pela ação de voluntários no resgate dos sobreviventes. Porém, uma família permaneceu na angústia e na espera por notícias sobre o paradeiro de Sofia Loren Andrade dos Santos, de 4 anos, que estava na embarcação que partiu da Ilha do Marajó com destino à capital paraense. Ela, até então, seguia desaparecida. Porém, nesta terça-feira, um corpo encontrado em uma praia próximo ao município de Abaetetuba pode ser o da criança que estava na lancha Dona Lourdes II. Os familiares de Sofia, então, foram chamados para o reconhecimento do corpo na capital paraense. Eles estiveram na sede da Polícia Científica do Pará e puderam ter acesso ao cadáver encontrado. De acordo com informações dos próprios familiares, eles reconheceram a roupa encontrada junto ao corpo como sendo a de Sofia. Porém, somente mediante a realização de exames de DNA, será possível ter certeza se o cadáver é mesmo da menina de 4 anos. Muito triste. E o problema, sabe o que é? É que o piloto da lancha foi livre mais tarde, foi solto mais tarde, no mês de dezembro. É a nossa justiça que muitas vezes, não é justa. Mas deixa eu falar de coisa boa agora. A clínica Dr. Alessandro Lobato, há mais de 30 anos, cuida da sua saúde. Os mais modernos equipamentos cirúrgicos do Brasil você encontra na clínica Dr. Alessandro Lobato. Com o sofisticado vídeo endoscópico, a cirurgia de cálculo renal não precisa mais de corte. Assim também com equipamento de ressecção prostática, permite que a cirurgia da próstata seja rápida, eficaz e sem risco. Além de cirurgias vesicular e cesariana, na clínica você também pode fazer ultrassonografia obstétrica e morfológica. Clínica Dr. Alessandro Lobato, há mais de 30 anos salvando vidas. Clínica Dr. Alessandro Lobato. Gente, faça o seguinte, você que está nos assistindo agora, quer compartilhar este programa, você pode ativar as nossas redes sociais aí no seu aparelho celular ou também no seu PC, no seu computador, notebook. Rede TV Abaetetuba no YouTube, Instagram e Facebook. Compartilhe, faça isso. Também se inscreva lá, ative o sininho. Toda vez que for postado aqui um programa ou uma reportagem, automaticamente a plataforma vai te notificar, vai te avisar. Tá beleza? Faça isso. E aqui nesta câmera um recado agora dos supermercados Bom Preço. Toda casa tem um final de ano diferente. Uns preferem algo mais reservado, outros já preferem reunir toda a família. Alguns viajam, mas a maioria prefere receber convidados. O Bom Preço sabe que cada família é do seu jeito, por isso possui a maior variedade do mercado. Além de preço baixo todo dia, aqui você escolhe sua marca favorita para a ceia de Natal e final de ano. Venha conferir nossas promoções, parcele suas compras e receba em casa. Toda família é diferente, mas todas compram no Bom Preço. Essa é a nossa maneira de dizer Feliz Natal e um próspero ano novo. Supermercado Bom Preço é bom preço todo dia. Supermercados Bom Preço. Hoje, quarta-feira, quero daqui mandar um grande abraço ao meu amigo, meu irmão Ari Cabeleireiro. Toda manhã ele atende ali próximo ao antigo posto PDV na Pedro Pinheiro Paz, Rua da Sema, e à tarde na casa dele, lá na Santa Isabel. Alô, Ari, grande abraço para você, meu amigo. Dona Ilza, alô, Dona Ilza, um grande abraço para a senhora aí na Dom Pedro I. Ela que é fã da Rede TV, fã do programa Alerta Baité. Manda um grande abraço também para o seu Sérgio Beltrão, para todos os diretores do Mega Show e da Rede TV Abaetetuba. Dona Ilza, um grande abraço para a senhora. Olha só, no final do ano, semana passada, o nosso cinegrafista master, Anselmo Silva Olazar, levou a esposa dele, né, para experimentar aquela roupa bacana, lá na Kiluk. Pensa, sorriso 15 para as 3. Ela ficou mais linda do que ela já é, com todo respeito, tá bom? Anselmo, sabe por quê? Porque tem carinho, respeito e amor pela esposa.
a Darlene ficou uma princesa. E você? Já levou a sua esposa, a sua namorada, a mulher da sua vida lá para comprar, experimentar aquela roupa, a tendência no eixo Rio e São Paulo? Não? Ah, gente, faça o seguinte, hein? Leve lá, porque aqui Look tem as tendências de 2023. As melhores tendências do Brasil agora chegam também em Abaetetuba. São peças a partir de R$ 16,00. É um modelo mais bonito que o outro. Aceitamos todos os cartões de crédito e pagamento via Pix. Kiluk Siqueira Mendes, em frente ao Laboratório Cardoso. Kiluk, um grande abraço a Gleice Silva. Eu vou ao intervalo e já já a gente continua com mais Retrospectiva 2022. Atenção, minha Abaetetuba! Que tal começar o ano de 2023 com a conta recheada de dinheiro? Só no quinto prêmio dessa extração, o Mega Show de Prêmio vem trazendo 20 mil reais! Isso mesmo, tem 20 mil só no quinto prêmio! E ainda tem... No primeiro e segundo prêmio tem 2 mil reais! Já no terceiro e quarto prêmio tem 3 mil reais! E no quinto e último prêmio você pode levar sozinho... Tem 20 mil reais que podem ir direto para a conta. E atenção, Abaetetuba, sorteio será nessa quarta-feira, dia 4 de janeiro, às 19h. Isso mesmo, novo horário, 19h. 2023 será o seu mega show de prêmios. Faça a sua sorte brilhar. Você tem um notebook, um celular ou uma televisão com defeito em sua casa e você pensa em comprar um novo? Para tudo! Você precisa conhecer a Estrela Assistência, empresa autorizada das melhores marcas do mundo. Aqui você encontra peças originais de fábrica e benefícios imperdíveis como garantia de 3 meses e pagamento facilitado em até 12 vezes. Sendo de tempo e dinheiro, vem para Estrela Assistência. São melhor te atender. Belém, Marituba, Marabá, São Luís e agora Abaetetuba. Faça-nos uma visita. Estamos localizados na Travessa Bibiano Cardoso dos Santos, número 1400, bairro Santa Rosa. Telefone para contato 0800-591-9180. Está chegando e muita gente comprando seus presentes. E a Farma Braga está aqui para dar a você o seu melhor presente. Então você que vier fazer a sua compra, qualquer compra, você estará concorrendo a dois valiosos prêmios. Um motor Rabudo e R$500 em dinheiro. Isso mesmo, um motor Rabudo e R$500 em dinheiro. Então não perca tempo, vem para a Farma Braga. Só aqui você encontra a sua saúde em boas mãos. A loja Leandro Importados é a melhor opção em utilidades para o seu lar. Aqui você encontra flores, vasos de plantas, bolsas e roupas para recém-nascido, artigos para decoração, brinquedos, maquiagem, bijuterias, carteiras, ferramentas, material escolar, produtos para seu pet, linha completa de utilidades para o lar. Tudo das melhores marcas. Venha conferir o que temos de melhor para você. Leandro, dois endereços. Rua Queira Mendes, número 1665, e Rua Barão do Rio Branco, número 1698. Promoção Ano Novo do Mamonas. Terça e quarta da fralda. Fralda Turma da Mônica, R$ 32,90. Fralda Turma da Mônica Short Jumbo, R$ 22,90. Fralda Alegria de Bebê Jumbinho, R$ 12,90.
Fralda Pompom Shortinho Jumbo, R$ 22,00. Fralda Pompom Shortinho Mega, R$ 37,90. Fralda Pampers Pant Hype, R$ 67,23. Fraldas Pampers com Pant Pacotão, R$ 31,00. Fralda Jumbinho, R$ 26,50. Supermercados Mamonas, você economizando sempre. Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, o consultório odontológico Dr. Alfredo Barros e Dra. Mayla Dias, que atua há 18 anos em Abaetetuba, trata do seu sorriso de forma ética e humanizada. Ortodontia, prótese, harmonização facial, tratamento de canal, restaurações, raspagem, profilaxia, limpeza, implantes, periodontia e cirurgia. Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Consultório Odontológico, Dr. Alfredo Barros e Dra. Mayla Dias. Prazer em fazer sorrir. Rua Siqueira Mendes, 1201, em frente ao Banco Santander. Toda casa tem um final de ano diferente. Uns preferem algo mais reservado, outros já preferem reunir toda a família. Alguns viajam, mas a maioria prefere receber convidados. O Bom Preço sabe que cada família é do seu jeito, por isso possui a maior variedade do mercado. Além de preço baixo todo dia, aqui você escolhe sua marca favorita para a ceia de Natal e final de ano. Tem promoções, parcele suas compras e receba em casa. Toda família é diferente, mas compram no Bom Preço. Essa é a nossa maneira de dizer Feliz Natal e um próspero ano novo. Supermercado Bom Preço é bom preço todo dia. O Pérola do Tocantins é o melhor condomínio fechado de lotes de Abaetetuba, perto de tudo. Lá você pode construir sua casa do jeitinho que sempre sonhou. Tem piscinas, salão de festas, churrasqueiras, academia, quadra poliesportiva. Tudo cercado pela natureza e com muito lazer e segurança. Venha morar no Pérola do Tocantins, o condomínio fechado de lotes da Laje Engenharia. Central de vendas, 91 98156 0001. Ho, ho, ho! Já é Natal na casa e presentes. É hora de enfeitar a casa e preparar para receber toda a família. Lá você encontra uma variedade incrível de artigos natalinos, brinquedos, utilidades e tudo para o seu lar. Até eu vou correndo para casa e presentes. Vá você também aproveitar nossas ofertas. Rua Siqueira Mendes, número 1515. Feliz Natal! Ho, ho, ho! Já estamos de volta para o segundo bloco. E a gente relembra, na retrospectiva 2022, que no mês de outubro, entre várias operações no bairro da Angélica, uma terminou com a apreensão de 5 quilos de droga. A operação foi comandada pela Polícia Civil. E nós estamos no prédio da Superintendência de Polícia Civil do Baixo Tocantins. Eu estou ao lado do delegado Moab Kayan, que vai falar para a gente, delegado, dessa apreensão grande de entorpecente que aconteceu no final da tarde de hoje nessa operação, em conjunto das polícias civil e militar aqui no município de Abaetetuba. Como que vocês chegaram, delegado, a todo esse montante de droga? Sim, nossos investigadores aqui do expediente receberam informações e também já estavam acompanhando, né, indivíduos suspeitos de tráfico de drogas ali no bairro da Angélica, fazendo diversas operações e chegaram até essa quantidade de drogas, cerca de 5 quilos. Foi o dono da droga, será encaminhado, né, para o Poder Judiciário o procedimento criminal e representado pela prisão preventiva. Agora, delegado, uma apreensão dessa muito grande e entorpecente, a gente sabe que a droga é o carro-chefe de todos os crimes, não é isso?
prédio do tráfico de drogas, outros crimes ocorrem, como homicídios, roubos, furtos. E a nossa intenção em Abaetetuba e em toda a regional aqui do Baixo Tocantins é intensificar ações dessa natureza, prender indivíduos que praticam tráfico de drogas na nossa região. Agora, delegado, qual a importância da população no trabalho da segurança pública? As denúncias por intermédio de 181, onde o sigilo será preservado, é extremamente importante. Tanto é que em diversas operações que nós fazemos, o êxito se dá por intermédio da informação, o combustível que a polícia tem para atuar em relação ao crime, reprimir o crime e a informação. Peço para que a sociedade continue contribuindo, fazendo as denúncias anônimas por intermédio de 181. Agora, delegado, para encerrar a nossa entrevista, tendo denúncia anônima ou não, essas operações irão continuar aqui no município? Sim, até mesmo porque nós temos uma equipe de investigadores, né, policiais aqui, juntamente com a Polícia Militar, onde, juntamente, unindo forças, nós combatemos o tráfico de drogas e outros crimes também, homicídios, furtos e roubos. E olha só, confira agora um recado da CredBank. Você sabia que agora a CredBank, além de fazer empréstimos para todos e pensionistas do também faz empréstimos para beneficiários do IEB, LOAS ou BPC e BES 8. Margem foi liberado mais 5% para empréstimo. E a grande novidade, libera empréstimo. Representante legal, o que você está esperando? Venha hoje mesmo na CredBank. 1389. Crédito. Nós mostramos o incêndio. A repórter Ayane Farias foi quem cobriu essa matéria. Bom, a gente tem uma notícia não muito agradável. Nós estamos aqui na frente da oficina do Seu Feliz, que fica na Magno de Araújo. Ontem à noite, um incêndio aqui, e a gente vai conversar agora com ele, o Seu Feliz, que é o dono daqui do estabelecimento, que vai nos dar maiores informações sobre o ocorrido nesta madrugada. Como foi que aconteceu ontem essa questão do incêndio aqui? Bom, por volta de 1 hora da manhã, eu estava deitado ali em casa e vi a gritaria do pessoal do bar, a lenhador, né? E escorrendo, jogando água, extintor. Aí, quando a minha sobrinha me chamou, olha, está acontecendo alguma coisa. Aí eu pensei que era na casa da minha irmã, que eu olho, eram os pneus que estavam pegando fogo. Aí a gente canou o bombeiro e apagaram imediatamente. Só que foi um incêndio criminoso. Criminoso. Tinha uma pessoa por aqui, não tenho certeza quem é. Tomo imagem para ver se a gente consegue identificar. Que a gente deixa pneu aqui fora, velho, que é para doar. E esses pneus e o cara. E esse elemento veio, tacou fogo no pneu e pegou no pneu que eu tinha guardado lá dentro. Aí que causou esse incêndio. E aí, o senhor teve algum outro. Perda de algum bem material? Mas só pneu. Só pneu. E aí, alguém ficou ferido? Só eu. Aqui e aqui. Porque o senhor tentou apagar o fogo? Foi. Eu fui abrir o portão para o bombeiro. Aí o bombeiro teve que cortar o cadeado. Olha, no vídeo, Anselmo, mostra aqui. Tinha uma mulher que ficava gritando, né, seu filho? Vinha cá. E aí a gente pode observar aqui nessa porta. Ela gritava em direção aqui. Eles estavam tentando abrir. O senhor me explica por que isso estava acontecendo, seu Feliz? O que era? Que ela tinha alguém aí? O esposo dela estava deitado, estava dormindo no quarto e não sabia nada do que estava acontecendo, que estava vendo. Aí ela pegou, foi lá por trás, correu e conseguiu bater na porta. Ele saiu quase, já estava tudo preto já. E estava dormindo? Estava dormindo, certo. Então foi o desespero dessa mulher. Graças a Deus, como o seu Feliz falou, tudo terminou de uma forma, da melhor forma possível, né? Não teve perdas assim de bens materiais, graças a Deus. Que só o senhor que saiu ferido e ele também um pouco, né? Que deve ter inalado a fumaça, mas não teve nenhuma morte. Não, graças a Deus não. Só os bens materiais, né? Que se Deus quiser a gente vai ter que recuperar daqui para frente, sabe?
E a gente vai vendo aqui, olha, mais resultados desse incêndio que teve. Inclusive foi aqui onde tudo começou, não foi, seu Feliz? Certo, tudo aqui, que tava, o pneu estava bem aqui e os três pneus que estavam prontos estavam bem aqui, que eu guardo para uma questão de segurança. E quando ele atacou fogo aqui, o elemento atacou fogo aqui, aí daqui foi espalhando até ali na parede ali, olha. Aí o bombeiro chegou e evitou que fosse mais para dentro da casa. Só... Tinha gente aí dentro da casa? Tinha. Quantas pessoas? Quatro. Dois rapazes, o que são, e os pais dele, pai e mãe, tá? Olha, Anselmo, mostra aqui, olha só como ficou a tomada, gente. Olha só. Lá em cima também, como ele falou, olha, o fogo chegou até lá. Houve tipo uma explosão. Então, tem aqui também, Anselmo, olha para cá. Ó, o chão tá todo sujo. Os pneus, ó. Restos de pneus aqui. Tem aqui também, aqui dentro dessa residência. Ó. Eu esqueci, são os pneus que estavam aí dentro, cheios, prontos para entregar para o freguês. Aí ficou nessa situação, olha. Vai ter que repor para eles. Então, é isso, gente. Ontem, por volta de 1 hora da manhã, essa pessoa que ainda não sabemos quem é, passou aqui por esse local e começou esse incêndio, né? Pegou os pneus que estavam aqui, como o seu Feliz falou, tacou num e aí de um foi passando para o outro. E aí o seu Feliz já veio, algumas pessoas também vieram aqui da vizinhança, ajudaram, até também que o corpo de bombeiro chegasse, graças a Deus, o corpo de bombeiro chegou aqui no local e evitou que o incêndio tivesse perdas, né, de vidas. De vida e mais a casa toda, né? Ficou. Pois é, porque pegou fogo aqui dentro da casa, para ali também, e fez um grande estrago. Então, é isso aí, Márcio Costa. A gente volta na próxima semana com mais informações aqui. A gente vai tentar conversar com o Corpo de Bombeiros, com a polícia, para ver se eles já têm alguma suspeita, né? Vão, como ele falou, seu Feliz, eles vão olhar pelas câmeras de segurança aqui da rua para tentar identificar essa pessoa. A Yane Farias para o seu Alerta Abaeté. Muito triste, hein? Quase que perda total. Mas deixa eu falar de coisa boa agora. Romano Ferraz, a gente tem um recado para você. O Romano, especialista no ramo da modelaria Tetuba. Aqui você encontra tudo o que precisa. São produtos como MDFs de várias cores, compensados, madeirite, máquinas profissionais e acessórios em geral. Além dos produtos de qualidade, você ainda encontra preço baixo e agilidade na entrega. O Romano Placa está localizado na Avenida São Paulo 2298. Mais informações pelo fone 992135065. Romano Placa. Romano Ferragens. Ainda falando de retrô no mês de outubro, a maior demonstração de fé do mundo é no sírio da padroeira do povo católico paraense, Virgem de Nazaré. Inclusive, este ano, a Esquadrilha da Fumaça fez uma apresentação linda. E é claro, a equipe de jornalismo do Alerta Abaeté esteve lá. Veja só. A Esquadrilha da Fumaça foi criada no século passado, no ano de 1952. São 70 anos de espetáculos, não somente no Brasil, mas em outros países. Com a de hoje aqui, Dia do Sírio, completou a apresentação número 3.947. E também o Sírio completa a apresentação de número 230. No céu, um grande espetáculo. Na terra, a demonstração de fé e amor. A rainha do povo católico paraense. Durante os 35 minutos de exibição, foram pelo menos 50 acrobacias. Todas receberam os gritos e aplausos do público presente na Estação das Docas. O
retorno da festa religiosa, de forma oficial, trouxe muita satisfação aos fiéis, que de olhos vidrados no céu, durante a apresentação das novas aeronaves da Força Aérea Brasileira, até a passagem de uma simples garça, recebeu os aplausos do povo. Amanhã foi de êxtase para todos, principalmente para o professor David, que se tornou uma espécie de narrador das acrobacias da Esquadrilha da Fumaça. E ele explica essa paixão. Minha paixão por aviação é muito maior. Eu, desde criança, então já acompanho a Esquadrilha da Fumaça, desde o menor, a evolução deles. Apesar que é um pouco de saudade que eu sinto no coração, do especial do EDA, né? O meu sonho ainda é conhecer eles de perto. Mas assim, conhecimento de aviação, eu tenho 100%. Mas não assim, pegar o avião e pilotar, né? David faração entre os dois modelos de aeronaves. O antigo, T-27, e este moderno, A-29. Em relação ao desempenho, as aeronaves que eu utilizava, que era o T-27 Tucano. Apesar que o barulho dos motores do Tucano era muito melhor e muito mais alto, mas nunca é superável ao dos A-29 Super Tucano. Ano passado, em virtude da pandemia do novo coronavírus, a esquadrilha fez apenas voos sobre Belém. Mas este ano tiveram dezenas de acrobacias, as quais não foram surpresas para o professor. Eu já esperava já, porque ano passado teve a passagem das Esquadrilhas da Fumaça, mas não teve essa demonstração como foi agora. Foi muito gratificante. Após a apresentação, um dos pilotos fez questão de gravar um vídeo agradecendo a todos. E aí, pessoal, tudo bem? Acabamos de pousar aqui na demonstração em homenagem ao Círio de Nazaré. Nós gostaríamos de agradecer a todos que estiveram presentes, desejar um ótimo domingo, um ótimo Círio e até a próxima. Fumaça já! Belém foi onde o Capitão Santoro escolheu para fazer a última apresentação de sua carreira. E da longa Ueda. Fumaça já! O paraense, Sargento Lemos, era só felicidade. Para mim é uma honra como paraense belenense poder trazer a Força Aérea Brasileira nas datas das Maneiras da Fumaça e prestigiar o Círio de Nazaré. Essa grande festividade para todos nós paraenses. Um grande abraço para toda a família paraense. Foi uma linda apresentação. Confira um recado agora da AP Motopeças. Foram 5 dias de promoção Black Friday na AP Motopeças. Aqui, além do cliente já ter um super descontão, ele ainda ganha prêmios. Um televisor de 50 polegadas e 2 Pixies, um de R$ 1.000 e outro de R$ 500. Essa é a credibilidade da loja que tem o menor preço em peças para motos da região. Chegou a hora. Quem levou o Pixie de R$ 500 foi... Moisés Santos Arienga. Outro Pixie, agora de R$ 1.000, quem ganhou foi... Moacir Soares, com a 7 de setembro. E quem vai assistir o Brasil na Copa em uma TV de 50 polegadas é... Eric Quaresma Macedo, Avenida Rio de Janeiro.
Este sorteio já é tradição na AP Motopeças. Nosso sorteio tradicional no dia da nossa padroeira, da nossa cidade, nossa cidade de Conceição. Sempre sorteio nossos clientes, nossos amigos, estão todo dia aqui, o ano inteiro, contribuindo com a gente. Né? Esse ano foi uma TV, para a Copa do Mundo, um Pix de mil, um Pix de R$500. Ano que vem já está programado, vai ser duas motos. Então fica o convite, né? Visita a nossa loja aí, estamos aqui à disposição os 12 meses do ano. AP Motopeças, o menor preço todos os dias. AP Motopeças. Olha, gente, um grande abraço nesta primeira semana de retrospectiva. É isso que você está acompanhando. Retrospectiva 2022 nessa semana, primeira semana de 2023. Um forte abraço. Que esse ano seja de realizações e que Papai do Céu continue realizando os teus sonhos e os teus projetos. Se de repente a tua vontade de confrontar com a de Deus, que prevaleça a dele para a tua vida. Tá, beleza? Nesta câmera aqui, Anselmo Silva. Olha só um recado agora do consultório odontológico Dr. Alfredo Barros e a Mayla Dias. Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, o consultório odontológico Dr. Alfredo Barros e Dra. Mayla Dias, que atua há 18 anos em Abaitetuba, trata do seu sorriso de forma ética e humanizada. Ortodontia, prótese, harmonização facial, tratamento de canal, restaurações, raspagem, profilaxia, limpeza, implantes, periodontia e cirurgia. Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Consultório Odontológico, Dr. Alfredo Barros e Dra. Mayla Dias. Prazer em fazer sorrir. Rua Siqueira Mendes, 1201. Banco Santander. Grande abraço, Dra. Mayla. Grande abraço, Dr. Alfredo Barros. Eu vou ao intervalo e já volto com mais. Agora você vai conhecer a Lavanderia Prime Clean, o lugar certo para você ter uma roupa bem lavada, cheirosa, pagando pouco e em... É uma lavanderia última geração, máquinas sofisticadas e um ambiente bem agradável. De tudo é que você não precisa perder tempo nem esperar o sol, até porque o inverno está chegando. Olha só, esse cesto cheio de roupa, que dá mais de 25, 30 até 40 peças, dependendo do tamanho, você vai lavar em 35 minutos, secar em 35, ou seja, tudo muito rápido, sendo que é apenas 15 bater e 15. Você digita o CPF, passa o cartão e libera uma das máquinas. E o mais legal é que tem duas formas de prestação de serviços. A primeira é que você mesmo pode bater a sua roupa enquanto espera. Tem uma televisão, Wi-Fi e um saboroso cafezinho. E não esquecendo que é apenas R$15 para bater e R$15 para secar. E a segunda, se você preferir ir embora, vai pagar apenas uma taxa de R$5. Tudo muito fácil, tudo muito rápido. Lavanderia Prime Clean, Avenida São Paulo, esquina com a Rua das Árvores. O Romano Plaque é especialista no ramo da movelaria em Abaitetuba. Aqui você encontra tudo o que precisa. São produtos como MDFs de várias cores, compensados, madeirite, máquinas profissionais e acessórios em geral. Além dos produtos de qualidade, você ainda encontra preço baixo e agilidade na entrega. O Romano Plaque está localizado na Avenida São Paulo 2298. Mais informações pelo fone 992135065. Romano Plaque. Toda casa tem um final de ano diferente. Uns preferem algo mais reservado, outros já preferem reunir toda a família. Alguns viajam, mas a maioria prefere receber convidados. O Bom Preço sabe que cada família é do seu jeito, por isso possui a maior variedade do mercado. Além de preço baixo todo dia, aqui você escolhe sua marca favorita para a ceia de Natal e final de ano. Venha conferir nossas promoções, parcele suas compras e receba em casa. Toda família é diferente, mas todas compram no Bom Preço. Essa é a nossa maneira de dizer Feliz Natal e um próspero ano novo.
Supermercado Bom Preço é bom preço todo dia. Ho, ho, ho! Já é Natal na casa e presentes. É hora de enfeitar a casa e preparar para receber toda a família. Lá você encontra uma variedade incrível de artigos natalinos, brinquedos, utilidades e tudo para o seu lar. Até eu vou correndo para casa e presentes. Vá você também aproveitar nossas ofertas. Rua Siqueira Mendes, número 1515. Feliz Natal! Ho, ho, ho! Você sabia que agora a CredBank, além de fazer empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS, também faz empréstimos para beneficiários do INSS que recebe LOAS ou BPC e libera R$18 mil. E você que estava sem margem, foi liberado mais 5% para empréstimo. E a grande novidade, liberação de empréstimos para você que recebe LOAS ou BPC e possui representante legal. O que você está esperando? Venha hoje mesmo na CredBank fazer seu empréstimo. CredBank, Rua Siqueira Mendes, 1389. Transforme seu ambiente em um lugar único. Com as tintas Zichini, você programa a cor exata que deseja. São milhares de opções pelo preço do branco. Venha conhecer essa exclusividade nas lojas Nobre. Aproveite e visite a Nobre Avenida São Paulo, cheia de novidades e ofertas. Com a Zichini, você tem qualidade, preço justo e rende um montão. Converse com seu pintor. A solução é Zichini. A solução está na Nobre. Aqui você constrói com qualidade. Já estamos de volta. O repórter Wender Pinheiro acompanhou no mês de outubro o treinamento do Corpo de Bombeiros. É isso mesmo, a nossa equipe está aqui no Lions Clube de Abaetetuba acompanhando um dia de treinamentos do Corpo de Bombeiros do 15º Batalhão aqui do nosso município. Estou ao lado do Tenente Sanches, que vai falar pra gente. Tenente, já acompanhamos outras vezes os treinamentos aqui do Corpo de Bombeiros de Abaetetuba. Esse um pouco diferente, vocês estão treinando de farda na piscina. O porquê, Tenente? Inicialmente, bom dia. Bom dia para a população abaetetubense. Nós temos visto que ultimamente tem sido constante as ocorrências no meio aquático, tanto em Abaetetuba quanto no estado do Pará. Então, toda quinta-feira a gente acaba realizando um treinamento específico, na maioria das vezes, obviamente, para atender a praia, que é o que é mais comum, mas imagine uma situação que o bombeiro foi fazer um resgate, ou alguma situação e por algum motivo ele teve que cair na água com essa farda. Ele tem que saber como realizar as manobras. Como você pode perceber, é bem mais pesado do que o nosso fardamento de GV. Então, se você cair na água, você tem que ter aquela calma, aquela tranquilidade para tirar a farda, se tranquilizar e poder se deslocar melhor. Mas e numa situação que você não consegue retirar essa farda? Foi o que ele ensinou agora aqui. Não é o nado normal, que é o crawl, que a gente faz normalmente. Tem que fazer o nado peito para conseguir deslocar melhor. Farda pesada, como vocês estão treinando em piscina, logicamente não estou de coturno, mas se caísse na água ia cair de coturno, não é isso? Coturno também. A primeira parte da instrução foi exatamente essa. Ele estava ensinando como que retira o coturno. E esses treinamentos, eles têm que ser feitos. A gente sabe que quando a população precisa, ela aciona o bombeiro e o bombeiro tem que responder no mais alto nível sempre para a população. Toda semana os treinamentos, Tenente Sanches, para oferecer sempre o melhor atendimento à população. Isso. Dia de terça-feira, como que funciona o nosso treinamento? A gente realiza um funcional no quartel, areia, enfim, junto com uma prática esportiva para sempre manter um físico e uma resposta aeróbica suficiente para dar esse suporte para a população. E todas as quintas-feiras nós estamos aqui no Lion realizando treinamentos aquáticos. Graças a Deus o nosso quartel esse ano, como você verificou, a gente não teve nenhuma alteração na praia, exceto a situação de arraias. Mas, obviamente, o trabalho continua. A gente sempre busca se aperfeiçoar para que a gente possa dar um ótimo atendimento para a população. Esperemos que a população, logicamente, não precise, mas se precisar, o Corpo de Bombeiros do 15º está pronto a atender. Positivo. Isso é algo que a gente nunca deseja, obviamente, que a população venha a sofrer. Mas nas situações específicas em que ela precisa, a gente está lá para atuar. Uma situação que aconteceu semana passada. Teve um incêndio de pequenas proporções aqui na cidade.
e ninguém acabou sabendo desse incêndio, mas que poderia ter evoluído muito. Não sei se você viu recentemente, em Tomé-Açu, teve um incêndio que devastou. Por quê? Lá não tinha corpo de bombeiros. Às vezes, aqui em Abaitetuba, as pessoas nem sabem que a gente está trabalhando. Por quê? Começou a situação específica, a gente vai logo e resolve. Esse é o nosso objetivo, sempre com a maior agilidade possível. Reforçando, que já foi repassado, o Corpo de Bombeiros está com o número no WhatsApp. Qualquer situação, é só entrar em contato 24 horas por dia que a gente está pronto para atender. Tá certo, Tenente Sanches. Muito obrigado. Tenente Sanches, nesse momento, retorna para o treinamento que acontece aqui na piscina do Lions Club de Abaitetuba. Todos os militares participando nesse momento desse treinamento repassado pelo bombeiro militar subtenente Macedo, a toda essa guarnição que se encontra aqui no Corpo de Bombeiros recebendo esse treinamento. Como falei durante a entrevista com o Tenente Sanches, a gente espera, logicamente, que a população nunca precise de um atendimento como esse, mas se caso for precisar de fato, o Corpo de Bombeiros de Abaitetuba do 15º Batalhão estará sempre pronto a atender. O Wender Pinheiro, direto ao Alerta Abaité. Olha só um recado agora do Grupo Leandro Importados. A loja Leandro Importados é a melhor opção em utilidades para o seu lar. Aqui você encontra flores, vasos de plantas, bolsas e roupas para recém-nascido, artigos para decoração, brinquedos, maquiagem, bijuterias, carteiras, ferramentas, material escolar, produtos para seu pet, linha completa de utilidades para o lar. Tudo das melhores marcas. Venha conferir o que temos de melhor para você. Leandro Importados, em dois endereços. Rua Siqueira Mendes, número 1665. E Rua Barão do Rio Branco, número 1698. Leandro Importados. No mês de outubro, nós tivemos a presença da Flavínia, que retornou, inclusive, no mês de julho, mas em outubro ela esteve também levando alegria nos bairros da cidade. Veja só a primeira parte, reveja, na verdade, desta matéria. Super Flavínia no seu bairro é um oferecimento do Mega Show de Prêmios. Há 8 anos, fazendo a alegria do povo abaitetubense. Estúdio de Beleza Dark Santos. Supermercado Mamonas. Aqui você tem ofertas, preços baixos e os melhores produtos todos os dias. Essa criançada, esse pessoal que está recebendo a Flavinha com muito carinho e sem perca de tempo, Anselmo, a gente já vai brincar com essa galera. E hoje é da nossa, na comunidade nossa, eu estou muito feliz no meio dessas criançadas, que hoje é dia das crianças. Hoje é dia das crianças, nós estamos muito felizes hoje, porque a Flavinha veio dar presente para as crianças e bombons também. Muito obrigado.
perca de tempo, já vamos começar a brincar com essas criançadas que estão muito agitadas. Eu já separei duas criancinhas aqui que a gente vai conhecer agora. O teu nome? Felipe. Tu tá com asma? Felipe. Ah, é Felipe. E o teu? Adriene. E a Adriene, são sem perca de tempo. Quem acha que quem vai ganhar vai ser as meninas? Tá fraco. Quem acha que vai ganhar os homens? Anselmo, deixa eu colocar na pontinha do dente dele, senão ele pode roubar, Anselmo. No 3, 1, 2, 3! Tá valendo a partida agora! E a menina já tá na frente! Vai, come, come rápido! Isso! Mais rápido, mais rápido! Ele já tá na frente! Tá valendo o brinquedo, Anselmo! Rápido, rápido! Mais rápido, mais rápido, mais rápido! Bora torcer, bora torcer! Meu Deus do céu, ela tá na frente, a Selma, ela come muito rápido. Fala, fala. Calma, calma, ela tá chegando. E quem ganhou foi as meninas! A Selma, cadê minha produção que já vai presentear ela rápido, produção? Olha, Selma. Tu já pode ir embora, tu já ganhou. Por que tu fica me olhando? Quer mais, né? Quem quer? Quem quer? Mais rápido, mais rápido. Eu vou escolher essa gordinha aqui, essa não dá de comer essa pequena. 4 hambúrguer por dia. Não tem um gordinho aí pra coisar com ela? Aqui, baixei, achei um, Anselmo. Olha isso, Anselmo. Pequenozinho não deve comer. Anselmo, olha pra barriga dele, Anselmo. O açaí tá grosso pra esses lados aqui. Ei, tu já tá comendo. De gato quer roubar a pequena. Ui, tá com 4 metros de fio pra dentro da boca. Caramba. No 3, 1, 2, tá valendo a partida agora. Ela come rápido. E o gordinho, rápido. Abre, mais rápido, mais rápido. Calma, gordinho. Ele tá comendo muito, ela tá comendo muito. Não vale puxar, não vale puxar. Vai, vai, vai. Calma, calma. Ui, que isso, meu Deus. E quem ganhou foi os meninos. Rapaz, tu viu? Anselmo, ele tava ficando na lanterna, Anselmo, ele foi rápido comendo, ainda ganhou, que virada, Anselmo, e ele vai ser presenteado agora, Anselmo. Gostou? Gostei. Quer agradecer? Quero. Agradecer a quem tu quer agradecer? A minha mãe. A tua mãe? Tá valendo, calma, calma, ela tá na frente, Anselmo. Olha, meu Deus do céu, Anselmo, que isso? Calma, calma, isso, isso, não pega, não pega, não pega no fio. Vai, Cleidinho! Mais rápido, mais rápido, mais rápido! Calma, ele tá cuspindo nela! Ela tá cuspindo nele! Calma, não vale puxar de... Calma, calma! Não mete a mão, não mete a mão! Olha o Moisés! Moisés! Vai, calma, calma, não pega, não pega! Não pode pegar! Calma! Calma, calma, calma! E quem ganhou mais uma vez foi os meninos! Bora abrir o espaço agora aqui, aqui, ó. Eduardo? É. É. E a? Emily. E a Emily, Anselmo, sem perca de tempo, eles vão ter que estar lá. A telinha, Anselmo, tem alguém que tem que ficar lá, Anselmo, só tem preda lá. É preda que fala? Anselmo, tem, ó, tem que ir até lá e voltar. Quem tocar primeiro na mão da Flavinha vai ganhar. No 3. E a torcida? 3. Tu tem que te acalmar. No 3. 1. Pera, calma, não. Patou, patou, calma. Respira, respira, que tá nervosa. Respira primeiro que tá nervosa, calma. Ela tá nervosa, Anselmo. Quase que ela cai. Quase. Ela caiu? Eu acho que foi quase. Ela caiu ou foi quase? Caiu. Caiu? É no 3, olha. Tem a Flavinha que tem que falar 3 e vocês vão, tá? De novo. 1. 2. Tá valendo. Vou partir agora, Anselmo. Ela tá pulando rápido. Calma, calma. Volta, volta. Volta mais rápido. Volta, volta, volta. E a vencedora foi
casal, Anselmo. Ela é do Flamengo, Anselmo! Como é teu nome? Isis Vitória. Hein? Tu Isis... tá com remela no nariz? Isis Vitória. Ah, é Isis Vitória, sabe o teu nome? Matheus. Matheus. O Matheus é bonito, Anselmo. Olha o topete dele. Tá valendo a partir agora. É rápido, é rápido. A menina tá na frente. Olha quando que ele cai. Meu Deus do céu, ela vai voar. Quem ganhou foi as meninas. Muito legal, e uma novidade que a gente veio trazer é o concurso Anselmo TikTok. Anselmo, vai começar agora com essas crianças aqui. Bora conhecer ela. Como é teu nome? Ana Beatriz. Ana Beatriz, como é teu nome? Teu nome? Moisés! E teu? Marisabela. O teu nome? Milena. Sabe dançar o TikTok? Sabe dançar o TikTok? Sei. Sabe? Sabe dançar o TikTok? Então bora, Anselmo. A partir de agora, DJ Cleidinho, aumenta o som, DJ. DJ! Dançando, dançando, dançando! Au, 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 au! Vai, vai, vai! É o TikTok! É o concurso TikTok! Essa Flavinha é uma dose, hein? Ela vai voltar em 2023. Já já a gente continua com ela. Nesta câmera aqui, Anselmo Lazar, o prefeito do Genipaúba. Um recado da Farma Braga. A Farma Braga realizou no último dia 3 de janeiro o sorteio da sua promoção de final do ano. Quem levou para casa o prêmio em dinheiro no valor de R$500 foi o Adrian Riquelme Vasconcelo, morador da Avenida Dom Pedro II. O motor rabudo foi para Emanuele e Jean, do Rio Paramajó. A promoção do final do ano da Farma Braga foi um sucesso total. E aqui nós queremos agradecer a parceria, a confiança dos nossos amigos, clientes e pacientes que depositaram em nós. A certeza de ser bem atendido e de ter um bom retorno. Aqui queremos desejar, almejar também a cada um de nós, que 2023 possa ser um ano de felicidade, repleto de paz, saúde e amor. Farma Braga, sua saúde em boas mãos. Farma Braga. Vamos voltar com a Flavinha. Inclusive, no quarto bloco, a Flavinha esteve lá na festa da criançada no Genipaúba. Mas agora a gente vai mostrar em um dos bairros da cidade. Reveja só. Anselmo, sem perca de tempo. Foi ela, foi ele, foi cinco, Anselmo. Então, quem vai decidir quem ganhou vai ser o público aqui. Cadê os seis? Ela nem se mexeu. Quem acha que quem ganhou foi número um? 6,2. Quem acha que quem ganhou foi número 2? 3,1. Quem acha que foi número 3? 9,8. E quem acha que foi o 4? 8,7. Quem acha que foi a quinta? 8,9, Anselmo. E quem acha que foi a sexta? 5,5. E quem ganhou foi o número 3! Ai, produção, ele ganhou. É que ele tava elétrico, Anselmo, ele tava quase fazendo. Ai, como é teu nome? Vem cá, fala teu nome. Felipe! Fala teu nome. É...
Pai Felipe. Quer agradecer? Quer mandar alô? Muito obrigado. Obrigado. A Selma lhe agradeceu, a Selma. Quem dançou? Eu vou dar pra ela também, Rosana. Ela dançou muito. Ela dançou, ela se requebrou assim, a Selma. Pronto, gostou? Quer agradecer? Quer mandar alô? Não. Não quer mandar alô pra ninguém? Nem a tua professora que não te presenteou com nada? Não. Tá bom, Selma, né? Tá bom, Selma. Vai lá. Quem quer brincar mais? A Selma, sem perca de tempo, é o concurso da Santa Luzia, Selmo! E olha só como o casal tá animado! Selmo, quem será que vai ganhar? Uma cartela do Mega Cheio de Bonito! Olha, Selmo, tá disputada, Selmo! Você se acordou no mundo. A partir de agora a gente vai escolher o casal, Selmo. Alô, meu DJ parou! Corpo, sai, sai desse corpo que não te pertence, sai! Pronto. Quem acha que foi o casal número 2? Quem acha que quem ganhou foi o casal número 3? E agora, Selmo, tu que tava vendo aí agora, Selmo? Fala alguma coisa! Balança a câmera! Mais uma vez, Selmo, quem acha que quem ganhou foi o casal número 1? Casal número 2? Casal número 3? Número 1? 2? 3? A Selmo, eu acho o número 1 e o 3 pra disputar, Selmo. Ah, sim. O número 1. O 2. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou premiar os 3 casais. É bonito, Selmo. Ai, Selmo. Selmo, que animação de estar na Santa Luzia, Selmo. Esse pessoal são muito animados, Selmo. A Santa Luzia recebeu a Flavinha. Que isso, Cleidinho? Anselmo, chegou aquele momento muito especial onde a gente presenteia uma moradora, um morador daqui do bairro que esteja precisando com uma cesta básica, num oferecimento todo especial do supermercado Mamonas, onde te economiza sempre. E a gente vai entregar, Anselmo, essa cesta hoje com muito prazer para a dona Maria Roberta. Maria Roberta é moradora daqui do Gudual? Sou. Tá precisando da cesta? Precisando, sim. Essa cesta básica vai lhe ajudar muito? Vai, vai ajudar muito. Senhora, quer agradecer? Agradeço. A Flavinha foi em casa procurar. Agradeço muito. Pronto, Anselmo, a gente vai entregar aqui, olha, a cesta básica para ela agora. Nosso amigo David está entregando. A gente quer agradecer o Toninho lá do supermercado Mamonas, onde toda semana ele presenteia esse quadro com uma cesta básica, Anselmo. E é uma forma também de a gente estar prestando conta com a comunidade abaitetubense, com a cesta básica. Palmas para ela, pessoal! Ela está precisando.
É isso, Márcio. Esse foi o quadro Flavinha no seu bairro. E que você quiser participar, o número tá aparecendo aqui no GC do seu televisor. Anselmo, que loucura foi aqui no bairro do Gudual. Muito legal estar aqui na Praça de Santa Luzia, no oferecimento todo especial do Mega Show de Prêmio. Faça a sua sorte brilhar. Da Dado, Estúdio Dark, Estética e Center. E também do restaurante Jeová Rafada, nossa amiga Keila. Dona Keila, muito obrigado. Sergão, Dona Gleice, esse foi o quadro Flavinha no seu bairro. E eu volto, Márcio, com você no estúdio, Márcio! Super Flavinha no seu bairro é um oferecimento do Mega Show de Prêmios. Há 8 anos fazendo a alegria do povo abaitetubense. Estúdio de Beleza Dark Santos. Supermercado Mamonas. Aqui você tem ofertas, preços baixos e os melhores produtos todos os dias. Essa Flavinha, o pessoal já está pedindo Flavinha 2023. Será que tem novidades da Flavinha? Vai ter sim, com certeza. Olha só comigo, vamos acompanhar agora um recado da Laje Engenharia, realizando sonhos. O Pérola do Tocantins é o melhor condomínio fechado de lotes de Abaetetuba, perto de tudo. Lá você pode construir sua casa do jeitinho que sempre sonhou. Tem piscinas, salão de festas, churrasqueiras, academia, quadra poliesportiva. Tudo cercado pela natureza e com muito lazer e segurança. Venha morar no Pérola do Tocantins, o condomínio fechado de lotes da Laje Engenharia. Central de vendas, 91 981 56 0001. Laje Engenharia, eu vou ao intervalo comercial e já volto com mais. A Farma Braga realizou no último dia 3 de janeiro o sorteio da sua promoção de final do ano. Quem levou para casa o prêmio em dinheiro no valor de R$ 500 foi o Adrian Riquelme Vasconcelo, morador da Avenida Dom Pedro II. O motor rabudo foi para Emanuele e Jean, do Rio Paramajó. A promoção do final do ano da Farma Braga foi um sucesso total. E aqui nós queremos agradecer a parceria, a confiança dos nossos amigos, clientes e pacientes que depositaram em nós. A certeza de ser bem atendido e de ter um bom retorno. Aqui queremos desejar, almejar também a cada um de nós, que 2023 possa ser um ano de felicidade, repleto de paz, saúde e amor. Farma Braga, sua saúde em boas mãos. Atenção, minha Abaetetuba! Que tal começar o ano de 2023 com a conta recheada de dinheiro? Só no quinto prêmio dessa extração, o Mega Show de Prêmio vem trazendo 20 mil reais. Isso mesmo, tem 20 mil só no quinto prêmio. E ainda tem... No primeiro e segundo prêmio tem 2 mil reais. Já no terceiro e quarto prêmio tem 3 mil reais. E no quinto e último prêmio você pode levar sozinho 20 mil reais. Isso mesmo, tem 20 mil reais que podem ir direto para a sua conta. E atenção, Abaetetuba, sorteio será nessa quarta-feira, dia 4 de janeiro, às 19 horas. Isso mesmo, novo horário, 19 horas. Garanta já sua cartela com o vendedor autorizado e participe. 2023 será o seu ano. Mega Show de Prêmios, faça a sua sorte brilhar. Promoção Ano Novo do Mamonas.
Farinha de tapioca CGL, 4,15. Aveia em flocos Nato Quali, 9,99. Farofa porreta garrafa, 9,99. Açaí popular Norte Brasil, 6,99. Açaí médio popular Norte Brasil, 10,99. Frango assado, 21,90. Creme dental Sorrisos Dentes Brancos, 4,79. Gel dental Ice Frisk, 3,19. Enxaguante bucal Cepacol Sabores, 9,45. Fio dental Fragrâncias, 4,49. Desodorante Rexona Rolon, 3,99. Supermercados Mamonas, você economizando sempre. A loja Leandro Importados é a melhor opção em utilidades para o seu lar. Aqui você encontra flores, vasos de plantas, bolsas e roupas para recém-nascido, artigos para decoração, brinquedos, ferramentas, material escolar, linha completa de utilidades para o lar. Tudo das melhores marcas. Venha conferir o que temos de melhor para você. Leandro Importados, em dois endereços. Rua Siqueira Mendes, número 1665, e Rua Barão do Rio Branco, número 1690. O Pérola do Tocantins é o melhor condomínio fechado de lotes de Abaetetuba, perto de tudo. Lá você pode construir sua casa do jeitinho que sempre sonhou. Tem piscinas, salão de festas, churrasqueiras, academia, quadra poliesportiva. Tudo cercado pela natureza e com muito lazer e segurança. Venha morar no Pérola do Tocantins, o condomínio fechado de lotes da Laje Engenharia. Central de vendas, 91 98156 0001. O Romano Plaque é especialista no ramo da movelaria em Abaetetuba. Aqui você encontra tudo o que precisa. São produtos como MDFs de várias cores, compensados, madeirite, máquinas profissionais e acessórios em geral. Além dos produtos de qualidade, você ainda encontra preço baixo e agilidade na entrega. O Romano Plaque está localizado na Avenida São Paulo 2298. Mais informações pelo fone 992135065. Romano Plaque. Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um sorriso. Com uma estrutura completa e um ambiente acolhedor, o consultório odontológico Dr. Alfredo Barros e Dra. Mayla Dias, que atua há 18 anos em Abaetetuba, trata do seu sorriso de forma ética e humanizada. Ortodontia, prótese, harmonização facial, tratamento de canal, restaurações, raspagem, profilaxia, limpeza, implantes, periodontia e cirurgia. Tudo isso com uma equipe de profissionais altamente qualificados. Cuide do seu sorriso com quem cuida de você. Consultório Odontológico, Dr. Alfredo Barros e Dra. Mayla Dias. Prazer em fazer sorrir. Rua Siqueira Mendes, 1201, em frente ao Banco Santander. Já estamos de volta. No mês de outubro, você sabe que se comemora o Dia das Crianças. E a equipe da Rede TV, o Márcio Costa, o Ender Pinheiro e a Flavinha, estiveram lá juntamente com o repórter cinematográfico, que era um dos organizadores do evento, no Rio Genipaúba. Foi uma tarde de alegria, não somente para as crianças, mas para todo mundo que ali esteve. Veja só. O Genipaúba é uma comunidade ribeirinha e, ao mesmo tempo, quilombola. Por isso, fomos levados para conhecer seus belos campos de futebol. Dá um abraço nos nossos telespectadores. Mas a festa da criançada estava acontecendo ali próximo, no barracão do Alexandre. A maior satisfação é isso aqui, ver as crianças reunidas nesta, que é a terceira edição desta festa para a criançada aqui no Rio Genipaúba. E a partir de agora, você vai ver, com certeza, uma linda reportagem falando do amor e também do momento espetacular de ser criança. A Conce fala da satisfação de levar o filho no evento. Para mim, como mãe, é um momento muito importante, tanto para mim quanto para ele, né? Ele gosta muito desses momentos e eu me sinto muito feliz levando ele para participar desses momentos. Essa festa é muito esperada. Muito esperada. Graças a Deus,
gente tem conseguido, né, ter esses momentos com nossas crianças, e eu tenho certeza que elas se sentem muito felizes com esses momentos. Então toda a organização está de parabéns. Está de parabéns e que Deus abençoe sempre, com que sempre a gente consiga ter esses momentos com nossas crianças. O tio Jojoba era só alegria. Olha, pra gente é uma honra, né? A gente nasceu aqui na comunidade. Se a gente puder trazer um pouco de alegria para nossas crianças num dia tão especial como hoje, é muito importante, né? Há pouco nós estivemos no Real Baité animando a Semana da Criança, né? Que é promovido pela Paróquia das Ilhas junto com a Diocese de Abaetetuba, levando um pouco dessa alegria para nossas crianças. A Festa das Crianças do Genipaúba está na sua terceira edição. Um dos coordenadores é o João Reis, que é só gratidão. Primeiramente, a gente quer agradecer, né, a todas as pessoas que fazem presente conosco, aos nossos colaboradores, dizer que esse ano é o terceiro ano de nosso evento. A gente começou, acho, em 2020 e a pandemia veio aí antes, acabou, que a gente ia fazer. E há 3 anos a gente vem fazendo esse evento e a cada ano que passa, vem se fortalecendo. As pessoas vêm ajudando, é um evento independente. São as pessoas, são nossos amigos que ajudam. Não tem, a gente não tem um apoio fixo todo ano, a cada ano que vem é pessoas diferentes que vão ajudando, a gente não conhece, e a cada vez mais o nosso evento vai se fortalecendo, vai crescendo. Vai se tornando inclusive mais conhecido, e crianças de várias comunidades vêm pra cá, né? Exatamente, a cada ano que passa as pessoas diferentes, são crianças diferentes que vêm chegando com a gente pra cá. O importante é proporcionar um momento alegre a elas, né? Exatamente, a gente sabe, né, que o Dia das Crianças é um dia delas, dia 12 de outubro, mas esse ano por motivo maior não conseguimos fazer no Dia das Crianças, e então hoje no sábado a gente está podendo dar esse momento de lazer, de confraternização para elas. Também o João fez questão de agradecer a Rede TV Abaetetuba. A gente quer agradecer a presença da Rede TV, de toda a equipe que está aqui conosco, que está fazendo a cobertura desse evento. Desde já, nosso muito obrigado. E se falando da emissora, o repórter e apresentador Wender Pinheiro destacou o carinho recebido na comunidade. Primeiramente, agradecer a receptividade da comunidade aqui para com toda a equipe da Rede TV e do programa Alerta Abaeté. Agora, uma comunidade muito acolhedora, uma comunidade da qual a gente nem imagina que, ao adentrar em um rio, vai encontrar um local tão bonito como esse aqui, que é o Rio Genipaúba. Eu confesso que a primeira vez que entro aqui no rio, já passei ali em frente, mas na comunidade, na verdade, é a primeira vez. E é um local mesmo espetacular, pretendo voltar outras vezes e participar de uma ação como essa aqui, voltada às crianças ainda, né? Em alusão ao Dia das Crianças, é muito importante. Parabéns, então, a todos os organizadores aqui desse evento maravilhoso, idealizado, logicamente, para trazer alegria, diversão e um sorriso no rosto dessas crianças aqui do Genipaúba. Oferecer à criançada um momento lúdico foi o que aconteceu na tarde de sábado. E olha quem também esteve lá, a irreverente Flavinha. O brilho no olhar de cada criança é a recompensa de todo o transtorno vivido pela coordenação, para que o evento tivesse o êxito que sempre teve. Até mesmo eu tive que marcar um brega com a Conce. Quem não ficou por baixo foi o nosso repórter cinematográfico Anselmo Silva, que segurou a minha patroa, hein? Olha, Márcio, você não perdeu! Tudo vale a pena pelo belíssimo desempenho de ver a satisfação no rosto de cada criança. Até porque o evento feito para elas também levou diversão para os adultos. Foi uma linda tarde de alegria que vai ficar marcada na história deste povo carinhoso, aconchegante e, acima de tudo, muito acolhedor. Cadê a palma, galera?
Que festa, hein? Que negócio bacana, gente. Quero mandar um grande abraço aí para o seu Divaldo e a sua esposa, a dona... Como é que é o nome dela, Selmo? Dona Dineuza, lá do Genipaúba, que nos receberam com muito carinho. Assim como toda a comunidade do Genipaúba nos recebeu com muito carinho. Forte abraço a todos, tá beleza? Nesta câmera aqui, Anselmo Silva, um recado agora do Nobre Ferragens. Transforme seu ambiente em um lugar único. Com as tintas Ikini, você programa a cor exata que deseja. São milhares de opções pelo preço do branco. Venha conhecer essa exclusividade nas lojas Nobre. Aproveite e visite a Nobre Avenida São Paulo, cheia de novidades e ofertas. Com a Ikini, você tem qualidade, preço justo e rende um montão. Converse com seu pintor. A solução é Ikini. A solução está na Nobre. Aqui você constrói com qualidade. Nobre Ferragens. Gente, o programa desta quinta-feira eu termino com um beijo em cada coração, abaetetubense, dizendo que Jesus está voltando para nos levar para a glória dele, para morarmos lá. Com o Papai do Céu, esse é o sonho de cada um de nós, você que é católico, você que é evangélico, você que é livre pensador também, todos querem morar no céu, tá bom? E você, está preparado para morar no céu? Se Jesus voltasse hoje, ele levaria você? Ou seja, você estaria dentro daquilo que a Bíblia diz para morar no céu? Pois é, se você não está, procure logo uma igreja, procure um líder, tá bom? E busque sempre a presença de Deus na sua vida, beleza? Gente, beijo no coração. Amanhã tem mais. Amanhã é sexta-feira, né? Amanhã é quinta. Ah, lembrando que hoje tem Mega Show de Prêmios, 7 horas da noite aqui na Rede TV. Hoje, quarta-feira, novo horário. Mega Show de Prêmios, 7 horas da noite aqui na Rede TV com Vieira Filho. Tchau, gente. Até amanhã.